vida do Rio, alma carioca, né? Nesse momento aqui dessa noite carioca, ele é APA, na moral mesmo. Aí eu tô aqui, aí chega o Ezequiel, mano. Maneirão mesmo. Fala tu. E aí, qual é teu nome? Ezequiel, mano. E aí, o que tu tá fazendo aí essa hora, cara? Vendendo. Vendendo o quê? Bala. E amendoim? Sério? Na moral, então, isso aqui é cabelo, ó. Na moral mesmo. É, isso aqui é cabelo. Aí, filma aí. Filma nós aí. Pera aí. Vou te dar uma moral aqui, pera aí. Filma nós. Pera aí. Filma você também, pô. Filma você, pera aí. Ô! Que mané? Tô duro, Valéria. Pera aí. Tô nada, olha aí. Dá esse dinheiro todo pra mim. Aí, toma aí pra tu aí. Dá todos. Toma aí, ó. Segura você aí, ó. Pega um aqui. Valeu? Não, tô tranquilo. Valeu? Dá mais um desse. O pão nosso, não posso. Na moral, senão eu vou ficar quebrado e aí não vou fortalecer mais ninguém igual você aparece aí. Na moral mesmo, valeu? Que vai chegar outro amiguinho pra me fortalecer igual a você que tá aí na correria. Cadê teu pai, tua mãe? Cadê? Hã? Tá por aí aonde, cara? Tu tá sozinho? Tu é carioca brabo? Tá largado na Lapa? Tu é nós? Tu é carioca brabo? Caraca aí. Ô... Vai lá, ó. Teu pai tá ali, ó. Ele tava te chamando ali, eu vi ele. Bora, Gabriel, né, Gabriel? Não, é Ezequiel. Ezequiel, caralho, é Ezequiel. Na moral. Pode gravar um pouquinho? Pode, vai lá. Grava você aí.